Ladies and gentlemen, it's match day. Eu vou tomar. Primeiro. Primeira jogada. Que bola. Que bola, não, aqui. Mano, sério. Aí eu tenho que fazer uma jogada perfeita pra fazer gol, tá ligado? Aí os caras só no contra-ataque. Olha isso, só contra-ataque, velho. Ai. Nossa, tomei amarelo ainda. Barreira, anzol, aéreo e carrinho. Não, se essa não é, tu esquece, pô. Eu tô tendo que fazer gols perfeitos, mano. Eu tô entendendo a gravidade da situação. Olha lá, é o croqueta shot. Legal. É isso. Boa, Depay. Querendo galgar sua vaguinha no time. Aí eu dei chance dele pegar o contra-ataque. É o contrinha, não tem jeito, não. Ah! O que esse jogo é assim? Eu mexi o goleiro certo, cara. Eu dei o contra-ataque pro cara também, eu mereço. Para, velho. Mexe o goleiro aí, amigão. Pelo amor de Deus, eu tenho que fazer tudo, mano. Boa, nunca critiquei. É nosso. Mano, jogo de Champions isso aqui, tá? Que isso, Alucard? Tudo bem, cara? Fica tranquilo aí, mano. Sempre tem uma próxima vez, tá? Joga muito, joga demais. Porém, dessa vez, não deu. O cara perdeu a linha, filho. Vamos lá, galera. Dessa vez o rank 3 e o rank 2 não vieram, mas pelo menos conseguimos aí nosso rank 4. Cara, jogamos contra caras excepcionais aí. Vamos lá. Começar pelo PPzinho Boroca. Esse aqui eu não vou nem gravar, né? Porque nunca vem nada. Tá lá, nem gravei muito os Player Picks Ouro, porque o que interessa tá aqui, vamos lá. Seja bem-vindo! Aí sim, hein? A gente reclamou da nossa zaga, que estava datada. O Ferdinand realmente, mano, já tava dando o máximo ali. E agora ele chegou. Bolinho intacto. Agora ele chegou. Van Dijkão, ai meu Deus, e agora? Seja bem-vindo, Debinha! Eu falo, ô, Frimpongos, tá bom, tá bom. Mano, eu acho que foi uma das melhores premiações que a gente teve até hoje. O Rank 4 é bugador, mano, mas peraí que tem um pack ainda, né? E três totes ultimate, vambora, vamos que vamos. Seja bem-vindo, Debinha! Não, não tá terra, volante, é o Rice. Não, é Stanway.
19-4 de capa. Stanway e mais quem? Já vai pro DME do Rudigão, né? Chegou ele. Grimaldo. Mano, de verdade. Uma das melhores premiações de todos os tempos aqui do Jesus Culture, mano. Tá bom demais. É isso aí. Estou ao vivo na roxinha, tá? Se você quiser acompanhar aí todas as WLs, segue lá, twitch.tv/intactv. Tamo juntasso e é nóis.